TV Rugido. O canal da família Rubro-Negra. Torcida Rubro-Negra, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei a hora que você está vendo esse vídeo. Prazerzaço, Nicolas Lima falando pra vocês. Ó, a TV Rugido tá chegando, tá postando vídeo todos os dias, então eu peço só uma ajuda. Se inscreve no canal, dá o teu like para que a família Rubro-Negra possa crescer. E é claro, né, a gente fazer para vocês, vocês por nós, a gente vai crescendo juntos, porque aqui é o canal da torcida Rubro-Negra, aqui é onde a gente vai dar a voz, já quando tudo começar, dentro dos projetos rígidos e plenos da TV Rugido, tá bom? Então se inscreve no canal, se você tá aí querendo todos os dias ver informações de dentro, a gente checa direitinho e coloca aqui para vocês, tá bom? Então vamos começar. Hoje a gente vai falar sobre o Rainer, que já era para ter chegado em Recife. O Chico Guerra disse que ele chegaria na quarta ou na terça-feira. Não aconteceu. Isso porque o Elton Araújo, um repórter daqui de Pernambuco da Rádio Clube, falou que o Milton Bivar disse que teve um probleminha aí nesse meio curso, porque estava tudo acertado em questão financeira com o Rainer, em questão de contrato também com seu staff, e aí aconteceu uma coisa. Chegou dois querendo comissão, duas pessoas querendo comissão, que certamente fazem parte desse staff do Rainer, desse grupo de empresários dele, querendo comissão e podendo melar essa negociação com o Sport. O Milton Bivar falou, né, ao Antônio Gabriel da Rádio Jornal que essa negociação não está fechada, e ele disse que o Sport está tentando. O Elton Araújo colocou também dizendo que até hoje o Sport deve resolver se ele vem ou não. Aconteceu esse imprevisto porque justamente é um motivo de estranhamento, porque o Rainer já era para ter chegado aqui há algum tempo, acho que terça ou quarta-feira mesmo, era para ele ter chego aqui no Recife, mas não chegou. O Chico Guerra tinha falado isso em entrevista para a rádio e ele não chegou. Então aconteceu esse probleminha aí, duas pessoas que estão querendo comissão dessa possível negociação com o Sport, já certa até então, e aí pode atrasar um pouquinho, pode melar essa negociação. Mas não estou dizendo aqui que o Rainer não vem mais, aconteceu e a gente tem que passar para vocês. Detalhe que o Milton Bivar disse que não está fechado ainda, tá certo? E o Sport deve resolver até hoje. Então até hoje, à tarde ou à noite, o Sport deve ter uma definição para avisar no máximo amanhã, se ele vem ou não aos seus torcedores da torcida da massa rubro-negra, tá certo? Vamos para outro assunto que saiu agora. O Juventude autorizou o Sport a emprestar o Dalberto para onde, minha gente? Fala, vai. Dá a tua dica aí. Pro Coritiba, o Dalberto vai jogar a Série B pelo Coxa, né? O Juventude autorizou o Sport a fazer esse empréstimo, só que tem o seguinte, o Juventude vai ter que devolver o valor pago pelo clube de Recife, para que o Dalberto jogue lá, né, lá no Coxa, lá no time do Coritiba. Então vamos esperar para ver o que vai acontecer aí. Tá quase tudo certinho pro Dalberto se dirigir ao Coritiba, jogar uma Série B lá com o Coxa, e o Juventude tá nesse processo aí de devolver esse valor pago pelo Sport Clube do Recife. Então vamos esperar. Torcedor, você gostou dessa notícia? Vocês que estavam aí ansiosos para essas saídas, para dispensa, só outra coisa. O Sport e o Humberto Loser entregou o papel, né, todo em cheque, assim, ó, esse aqui eu não quero, esse aqui eu não quero, esse aqui eu não quero, esse aqui eu não quero. Tá tudo na mão da diretoria do Sport. Possivelmente o Dalberto é um dos nomes que estava nessa lista, já vai embora, já vai jogar lá na Série B pelo Coritiba, e outros jogadores também devem ir, como o Márcio Araújo, que deverá ser emprestado porque não faz parte dos planos do Sport, Ricardinho, entre outros que estão no elenco ali, que a gente não vai ter tantos nomes, mas esses são mais evidentes, que não vão ter chances com o Humberto Loser e devem ir para outro time, jogar outra divisão ou a mesma, por sinal. Tá bom? Então, vocês gostaram? Coloca aqui embaixo, comenta aqui embaixo. Muito obrigado pelos vídeos que a gente tá soltando aqui. Pessoal, a gente tá trabalhando muito, mas se inscreve no canal, ajuda a TV Rugido, ajuda a equipe da TV Rugido a tá trabalhando, a tá checando. E vocês são, claro, aquela gasolina, né? Aquele combustível legal para que a gente siga nessa nossa jornada, trazendo informações para vocês, tá bom? Se inscreve no canal, compartilha, dá o teu like e tamo junto sempre. Obrigado, amo vocês. Tchau, gente. Te inscreve no canal.